tenho certeza de uma coisa. Nós temos o povo ao nosso lado. Nós temos as Forças Armadas ao lado do povo, pela lei, pela ordem, pela democracia, pela liberdade. O que é mais importante, temos Deus conosco. O Brasil tem tudo para dar certo. O Brasil vai dar certo. Um abraço a todos.